E aí, pessoal, estou aqui no meu sofá, né, onde eu deito, né, para gravar alguns vídeos, né. E sempre quando eu apareço assim nos vídeos, né, no sofá, é porque eu tenho alguma mensagem, algum tipo de sonho, né, para passar pro pessoal. Olha só, pessoal, eu quero falar um sonho, né, que é bastante interessante, né. Porém, talvez na hora de você pesquisar, pode ser que você não encontre um significado específico do que você quer. Olha só. Eu quero falar sobre sonhar com demônio, mas é um tipo de sonho onde você vê pessoas que você conhece na forma de demônio. Olha só, quero falar uma coisa para vocês. Vocês, né, quando sonham, né, com pessoas na forma de demônio, vou dar um exemplo, né? Às vezes, durante o seu sonho, você vê alguma pessoa que você conhece se transformando em demônio. Às vezes você vê a pessoa normal. Aí quando você às vezes se aproxima da pessoa, ou até mesmo de longe, né? Você pega e vê o rosto da pessoa, né, se transformando em demônio. Olha só, você contém esse tipo de sonho onde você vê pessoas conhecidas, principalmente, né, ela se transformando em demônio, significa que você tem que se afastar dessa pessoa, pois essa pessoa, né, talvez ela não faça bem para você espiritualmente. Não significa que ela é ruim ou que ela vai te fazer mal, mas talvez espiritualmente essa pessoa te faça mal. Tipo assim, a amizade que às vezes você tem com essa pessoa te faz mal, pois são amizade assim espiritualmente que faz mal. Olha só, uma vez, né, eu sonhei, né, com um amigo meu, né. Eu sei que ele estava usando droga, né. Aí, né, eu fui se aproximar dele, o rosto dele se transformou num demônio. Eu peguei também um baita de um susto, mas eu já sabia que aquela amizade era uma amizade que era uma amizade desnecessária para mim e que não me fazia bem. Não significa que ele era ruim ou não, mas só que esse amigo meu, ele usava droga, então não era uma amizade assim boa para mim. Outro sonho, né, onde eu tive, né, onde eu vejo o rosto de pessoas conhecida, né, se transformando em demônio, significa que você tem que se afastar dessa pessoa. Talvez espiritualmente essa pessoa não faça muito bem para você. Ou se não for especificamente a pessoa, né? Tipo assim, talvez, né, a pessoa pode estar passando por algum problema espiritual também. Se você for um tipo de pessoa, né, onde você tem sonhos, premonições, né, que acontecem, né? Ou você tem alguma mediunidade relacionada ao sonho, onde você sonha, as coisas acontecem, né? Pode ser que a pessoa também esteja, né, precisando de algum tipo de ajuda espiritual. Tipo de ajuda espiritual, você vê, né, o rosto da pessoa se transformando em demônio, né? Vê aquele rosto se transformando em um monstro, né? Talvez essa pessoa esteja sofrendo algum tipo de ataque espiritual. Talvez, né, você sonha, né, com ela se transformando em demônio, porque ela precisa espiritualmente da sua ajuda. Se você puder ajudar uma pessoa, seria muito bom. Às vezes ajudar é conversar com a pessoa, dar conselho. Olha só, meu amigo, eu sonhei, né, que seu rosto, você está se transformando em um demônio. Então, né, talvez você esteja sofrendo algum tipo de ataque espiritual. Eu aconselho você mudar de vida, parar de fazer certas coisas que você está fazendo, se é que você conhecer bem essa pessoa, né, e saber do que ele está fazendo de errado. Você não precisa praticamente falar onde está o erro dele, né? Apenas fala: meu amigo, eu sonhei que você estava se transformando em demônio. Tem coisas na sua vida que talvez tenha que mudar. Isso aí, quem vai saber o que que ele tem que mudar, talvez seja a pessoa. Agora, quando você sonha, né, que com alguém conhecido, né, maioria dos sonhos, né, onde envolve, né, você ver uma pessoa que você conhece transformando em demônio, né, significa que essa pessoa, né, ela tem uma carga muito negativa para você, e é bom você, assim, cortar a amizade com essa pessoa, no sentido de que espiritualmente essa pessoa talvez faça mal para você. Olha só, quando eu tive esse sonho, né, onde eu vi um amigo meu se transformando em demônio, é porque realmente essa amizade dele só me fazia mal. Olha só, porém, né, eu tentei evitar o meu sonho, né, porque antigamente, né, eu sonhava, mas só que eu não levava muito a sério, igual hoje em dia eu levo bastante a sério os sonhos que eu tenho, né. Olha só, então, um tempo atrás, né, ele me levou para um lugar onde uns caras roubaram meu celular. Ele falou: pode emprestar o celular pro cara. E eu falei: não, meu amigo, eu sinto que esse cara tá querendo roubar meu celular. Quando eu sinto as coisas, às vezes eu dou uma de contra o que eu tô sentindo e acabo se lascando. E eu acabei emprestando, né? Por ele falar que a pessoa é de confiança, confiei nele, mas não fui na minha intuição. Emprestei o celular pro cara, o cara foi lá pro cantinho, enfim, o cara vazou com o meu celular. Depois apareceu sem o celular.
Foi porque eu não confiei na minha intuição. Então, você, quando você sonha com um amigo seu, principalmente pessoas conhecidas, se transformando em demônio, aonde esse sonho te causa medo, susto, então significa que espiritualmente essa pessoa não está te fazendo bem. Não significa que ela é ruim ou que ela é mal, mas talvez muitas coisas que ela faça pode estar te fazendo mal espiritualmente. Quanto mais você se aproxima dessa pessoa, quanto mais você convive com essa pessoa, mais mal espiritualmente você vai sentir, você vai ser praticamente, você recebe ataque espiritual por você também estar com pessoas negativas. Uma comparação é, você é uma pessoa boa, mas só que você está vivendo no meio de muitas pessoas negativas. Aquela negatividade, né, ela vai entrar em contato com você também. Você tem aquele tiquinho de espiritualidade boa. Aí você entra numa turma que é desse tamanho de espiritualidade ruim. Então, a parte ruim deles vai atacar o seu lado bom. Então, você vai se contaminar com a espiritualidade das pessoas ruins. Então, é sempre bom a gente evitar pessoas negativas na nossa vida. Então, pessoal, era esse sonho que eu queria deixar. Sonhar, né, com pessoas conhecidas se transformando em demônios significa que espiritualmente talvez você tenha que se afastar dessa pessoa ou aconselhar essa pessoa. Caso for conhecida, né? Você tem que aconselhar essa pessoa a seguir um caminho melhor. Talvez ele esteja fazendo alguma coisa que espiritualmente está fazendo muito mal. Ah, tá. Caso, né, no sonho, né, que talvez vai ser raramente você vai sonhar com alguém desconhecido se transformando em demônio. Talvez, né, quando você sonha com alguém desconhecido, né, se transformando em demônio, né, significa, né, que tem seres espirituais que estão querendo sugar você. Sugar você é sugar suas energias, tirar suas esperanças. Então, você sonhar com algum ser espiritual, né? Pessoas, né, que você não conhece também se transformando em demônio, você tem que orar, porque pode ser que a sua fé ela esteja abalada. Talvez você esteja passando num momento onde você esteja assim, meio com depressão. Muitas coisas, né, que envolvem, né, a gente abala a nossa fé, né? A gente sentir depressão. Depressão é uma coisa que você tem que orar e pedir para Deus. Deus, tira essa dor que eu tô sentindo dentro do peito, porque isso são coisas do mal querendo atingir a gente. É tipo assim, eu não vou dizer que tudo, que eu não sou essa pessoa de falar que tudo que tá acontecendo na nossa vida é coisa do diabo, tá? São coisas naturais que acontecem. Porém, né, a fé, ela tem um poder de nos ajudar, de nos curar. Se você tem fé, você pode ter certeza que você vai com o tempo. Tempo não, tudo tem seu tempo. Não pode falar que é porque você tem fé que de um dia para o outro você vai melhorar. Tudo tem seu tempo certo. Mas basta você ter fé que as coisas na sua vida vão melhorar. Eu tive fé. Vocês não têm noção de como que a minha vida melhorou. Porque tudo na minha vida eu fiz na base da fé. Eu sobrevivi até hoje, creio eu, na base da fé, que eu sempre tive em Deus, porque muitas pessoas já quisem me fazer mal, mas eu sempre tive fé que a minha vida estava na mão de Deus. E não tem ser nenhum que vai tirar a minha vida, só vou partir dessa vida quando for a vontade de Deus. E até hoje não foi a vontade de Deus, então eu permanecerei vivo até quando Deus desejar. E assim será. Tá, pessoal? Espero que vocês tenham curtido esse meu vídeo, tá? Desculpa um pouco a enrolação, tá, pessoal? E até o próximo vídeo. Fica todos aí com Deus, tá?